O Quarto Rei Mago. Versão Marshmallow, São Paulo. O perfume doce das acácias. Mas existe alguma coisa a mais. Uma coisa especial. É obra sua, hã? Ou foi você? O que vocês usaram? Acha que elas vão dizer? Temos uma linguagem secreta entre nós. Por que se levantou tão cedo hoje? Venha, veja, Zira. Ela apareceu quando você me disse que esperava um filho. E quanto mais se aproxima o dia do nascimento, mais ela brilha. Mas agora volte para casa, você pode se resfriar. Sinto ter acordado você. Isto é, acordado vocês. Ele é um dorminhoco. Só acorda para me dar pontapés. Quer que eu saiba que está aqui esperando. Quanto temos de esperar ainda? A Mariana me disse que faltam 2 luas. Ele vai nos dar sorte. Não faltará nada para ele. Eu espero. Por quê? O que nos falta? No mercado até brigam para comprar o meu mel e a minha cera, mesmo sendo os mais caros de todos. Bakir quer aumentar o aluguel. Justamente agora que o menino vai nascer. Com todo o dinheiro que você economiza, vamos poder comprar do Bakir esta casa. Hã? Não é tanto assim. O Bakir é um explorador. Quem sabe quanto vai pedir? Comprarei mais colmeias? Já fiz todos os cálculos.